Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu sou Paulo Sérgio, está começando mais um vídeo novo para você. Muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pelo seu apoio, a sua confiança. É muito bom ter você aqui sempre no nosso canal. Lembra que eu tenho falado em alguns vídeos aí que a nossa meta é chegar a 200 mil inscritos até o final do ano. Então aproveita para compartilhar esse vídeo, chamar as pessoas para ficarem bem informadas, porque a ideia é a gente trazer sempre notícias quentinhas a respeito daquilo que te interessa. A gente sabe que tem crescido, inclusive, a quantidade de pessoas que vivem nos Estados Unidos assistindo o nosso canal. Isso me deixa muito feliz. Não que as pessoas que estão no Brasil não sejam tão importantes quanto, porque a gente sabe que tem muita gente que está lá, que tem os parentes daqui, que torcem, inclusive, por essas pessoas. Esse, inclusive, é um dos pilares da gente ter feito a USBR TV, que é levar a prestação de serviço e entretenimento para a comunidade brasileira fora do Brasil. Né? Então isso tem sido muito legal. Então muito obrigado pela sua audiência sempre. Não esquece de me seguir lá no Instagram, a gente está atualizando sempre as notícias e trazendo as informações bem quentinhas ali também, conforme elas vão acontecendo. Bom, no vídeo de hoje a história é a seguinte, prestem bem atenção. A gente sabe que existem vários movimentos, aliás, se você ainda não assinou a petição, você está aqui nos Estados Unidos, quer assinar a petição para chamar a atenção dos legisladores, pois assine a petição, ajude a gente a juntar uma quantidade expressiva de assinaturas para poder, pelo menos, mostrar o interesse das comunidades imigrantes em ter essa legislação na reconciliação orçamentária. A gente sabe que são várias os movimentos de várias nacionalidades, de vários setores da economia, né, de pessoas que são imigrantes e que são essential workers, querendo que passe justamente alguma coisa nesse sentido. Mas um movimento que chama bastante atenção, e isso vem de lá da Flórida, é justamente que 70, e eu estou falando um número expressivo, 70 empresários se juntaram, fizeram uma carta e chamaram na chincha todos os representantes que estão no Senado e na Câmara, representando a Flórida, para que eles passem exatamente essa lei, essa situação e façam a reforma imigratória. É muito interessante justamente pela natureza da coisa. Na carta que eles escreveram, eles falaram exatamente sobre números, são números que chamam a atenção pelo que existe na Flórida e como que esses indocumentados, eles agregam a economia na Flórida, mesmo sendo imigrantes sem documentos e sem autorização de trabalho. Eles destacam a participação do DACA na economia, eles destacam a participação do TPS, que são a quantidade de venezuelanos, principalmente detentores desse tipo de visto, né, de visto protetivo, de status temporário de proteção. Também falam de como o pessoal que trabalha na agricultura também, e é uma das partes mais complicadas lá na Flórida, que falta gente para trabalhar ali. Falam também das pessoas, dos essential workers, que mantiveram a economia do estado funcionando e exigem que seja feita alguma coisa. Nesse documento, que eu vou deixar o link aqui embaixo, você vai ver, inclusive, vai conseguir ler, é tudo o que eles falam sobre essa situação das pessoas que pagam, inclusive, impostos. Eles conseguem rastrear e saber exatamente que vários setores dos imigrantes que estão na Flórida contribuem com alguns bilhões de dólares, principalmente o DACA, e que se realmente essas pessoas continuarem à margem e com essa situação de serem deportados a qualquer momento por conta do seu status, eles podem fazer com que a economia do estado venha, né, ao chão. Isso não acontece só na Flórida, isso acontece em vários outros lugares. Eu quis falar sobre isso porque justamente é algo que chama atenção quando a gente fala que existe sim um apoio da sociedade civil organizada, de vários setores, empresários, desde empresários até as pessoas que realmente são solidárias com a causa dos imigrantes e sabem realmente o quanto que os imigrantes fazem esse país andar. Se os beneficiários do DACA eventualmente perderem a sua capacidade de trabalhar legalmente no país, o estado da Flórida pode perder 1,5 bilhão em PIB anual. Da mesma forma, os titulares do TPS, que são os que têm o status temporário permanente, são os principais contribuintes para as economias estaduais e nacionais. Existem mais de 60 mil titulares de TPS anualmente residindo na Flórida. E esse número deve crescer ainda mais, já que mais de 300 mil venezuelanos e 95 mil haitianos agora são elegíveis para o TPS. E eles ganham mais de 880 milhões de dólares em renda familiar.
E olha só, eles pagam mais de 89,4 milhões de dólares em impostos estaduais e locais. Ah, outro assunto que eu queria atualizar você é justamente sobre a questão de como anda essa nova redação do que vai acontecer para Elizabeth, tá? Tem um advogado que eu citei lá no meu Instagram a respeito, esse advogado é um advogado conhecido, ele dá sempre entrevistas, inclusive na televisão aqui, que ele está acompanhando de perto esse processo, disse que não conseguiram terminar a redação ainda para uma avaliação mais contundente e melhor da Elizabeth a respeito dessa questão da imigração. E aí o que acontece? Segundo ele, a gente não tem como confirmar isso independentemente, a gente tem só essa informação desse advogado, retiraram do texto a seção 245i. Uma das possibilidades é que essa seção 245i possa ser votada em separado sem a necessidade de passar pela reconciliação ou que tenha alguma forma de se mudar essa lei que a gente sabe, que já foi explicado no anterior. Eles estariam sim trabalhando com a questão do registro de entrada aqui nos Estados Unidos, que em 1986, eles usaram para legalizar todo mundo que entrou antes de 1º de janeiro de 72. E a gente sabe que houve essa alteração dessa lei e que beneficiou um monte de gente. Possivelmente, estão tentando justificar tudo isso e deve ter alguma outra surpresa na redação desse texto que vai para Elizabeth. Como eu já venho dizendo já, não tenho dúvidas de que pode vazar isso essa noite, pode vazar isso amanhã, porém esse advogado diz que as discussões devem avançar até a semana que vem. Uma outra informação é que a Nancy Pelosi está prometendo uma lei bastante abrangente, que não quer dizer que seja apenas sobre imigração, mas pode ter coisas de imigração nessa lei abrangente, para ser votado, colocado em votação na semana que vem. Lembrando que justamente na segunda é quando eles devem votar a reconciliação e também a infraestrutura, isso na Câmara. Mas aí fica aquela dúvida, puxa, mas se eles vão avançar até semana que vem com o texto da imigração, como é que a Câmara já vai votar? Bom, a gente não sabe porque o texto deve ter alteração no Senado, então. Eles devem votar alguma coisa e daí quando voltar para o Senado vai ter alteração nesse texto e de repente incluir a questão dos imigrantes. A gente não sabe ainda. Né? Eu tenho escutado, inclusive tenho visto, eu leio todos os comentários, gente, pensa que não, mas eu leio todos os comentários, eu leio, alguns eu comento, outros não comento, outros eu escrevo, apago, não comento também, mas não quer dizer que isso me abale ou coisa do tipo, não, isso realmente não me abala, mas eu gosto de ver os pontos de vistas. E a gente sabe, justamente daqueles que são contra, quando a gente vai ver quem é a pessoa, a gente já vê exatamente o motivo, né, dessa pessoa pensar desse jeito e assim por diante. Então, essas coisas realmente não me abalam, mas eu não deixo de ler, não. É bom a gente entender um pouquinho o que passa na cabeça desses haters, né? Mas assim, a gente tem que acreditar. Chegou o momento da gente continuar mandando energias positivas para essas pessoas que estão lidando com isso, porque isso deve ser a qualquer momento. Eles têm... Né? A gente viu representantes democratas dizendo que se não votar um, não vão votar o outro. A gente precisa ver como é que esse emaranhado das coisas vão andar. Essa lei que a Nancy Pelosi está falando que pode colocar em votação na semana que vem foi depois da conversa que ela teve com o presidente Joe Biden. Existe sim um acordo para fazer alguma coisa. Eu continuo acreditando naquele meu achismo do vídeo anterior de que eles devem fazer uma lei específica para essential workers, que aí a gente deve ter inclusive a participação desses 10 senadores que eu acredito que podem participar, foram 19 câmaras e a gente teve os 50 que votaram no Senado, porque como teve 49 só republicanos que votaram, não precisou da Kamala Harris para aprovar essa reconciliação com 3,5 trilhões para poder ser escrito realmente o texto, para daí ser aprovado novamente. Vamos esperar para ver o que vai acontecer, né? Mas a gente vai estar de plantão aqui o tempo todo. À noite tem o SBR News, o pessoal já está juntando as notícias do dia para a gente trazer. O jornal de sexta-feira é um pouquinho menor. Lembrando você que no domingo eu vou estar num podcast que vai ser transmitido ao vivo. Vou deixar o link aqui embaixo. Vai me seguindo lá no Instagram que a gente vai botar o link para quem quiser participar. Aliás, no link da Letícia já tem já para você mandar perguntas para mim no final de semana. E a gente vai participar no domingo desse podcast. Vai ser bem bacana, bem legal mesmo, tá? Eu conto com você. E a gente tá aí. Assim que tiver alguma novidade, alguma informação, a gente vai trazer.
para você. Aproveitando aquele momento, eu sei que você vai até o final do vídeo para ajudar, tem que assistir. Se você ainda não tem a sua conta da Nomad, então aproveita para baixar sua conta da Nomad, baixar o seu aplicativo e abrir a sua conta da Nomad agora. É o melhor dólar do mercado, é 1,1% de IOF que você vai pagar só para mandar o seu dinheiro de lá para cá. Você vai usar o seu cartão do seu banco para sacar esse dinheiro. Ele vem muito rápido, é muito simples de você fazer essa transação. E se você vai usar o meu cupom aqui embaixo, PauloSergio15, você ganha 15 dólares de cashback. Vai transferir 100, vai transferir 115. E isso é mais legal ainda porque você vai pagar menos nessa primeira transação, porque você não vai pagar a taxa de serviço de 2%, que é incrível se você for pensar. Fora que você pode começar a trabalhar com esse dinheiro, investir, tem uma parte no aplicativo que você pode investir também, tudo com auxílio e suporte da equipe da Nomad. E o seu cartão físico chega em até 10 dias aqui nos Estados Unidos, 30 dias para quem está no Brasil. Então, baixe, não esqueça, está chegando o final do mês, lembrando que a gente não sabe até quando eles não vão cobrar para emitir o cartão. Então, corra para fazer isso quanto antes. Para você que quer fazer da sua vida uma vida melhor e melhorar na sua vida profissional, eu indico para você estudar na Mila. A Mila tem em duas cidades diferentes, são duas sedes diferentes, tem em Orlando, tem também em Miami. A Mila está pronta para atender você. Você pode clicar aqui embaixo na descrição do vídeo, você fala com a equipe da Mila em Miami ou de Orlando e explica exatamente o que você quer, que eles vão explicar para você como é que você pode realizar seu sonho de estudar aqui nos Estados Unidos com uma equipe competente, material didático de primeira. As salas são todas de última geração. A gente viu como é que é lá em Orlando. Eu até convido você para assistir essa live que eu converso com o Alexandre, ele explica tudo como é que funciona. E você ainda tem a opção que, se tiver turmas abertas, você pode estudar sim só duas vezes por semana, mas estudo é uma questão de você conversar com a escola para saber exatamente como tudo isso funciona. A carga horária é a mesma, 18 horas semanais para todos os cursos, e eu sei que você vai curtir demais, então vem para a Mila você também. E para fazer o seu processo para você estudar na Mila ou estudar em qualquer outra escola, você pode falar com a gente na PJ Visa. Hoje eu fiz inclusive algumas videoconferências, é tão legal a gente ver as pessoas empolgadas, inclusive, para poder fazer a entrevista, para poder entender um pouquinho mais. A gente vê que algumas que vêm de outras empresas, vem com alguns equívocos que a gente tenta corrigir, explicar exatamente como é que a situação funciona, e a gente vê o sorriso no rosto e a gente espera só o sucesso mesmo. A gente tem tido muito sucesso com vários perfis que são bons, e quando a pessoa realmente não tem um perfil que vai ter alguma chance, a gente esclarece tudo isso para o cliente. A gente não está aqui para caça-níquel, não. A gente está aqui para ajudar você realmente a realizar esse sonho teu, ou de vir aqui conhecer os Estados Unidos, ou de estudar numa escola americana. Então entre em contato com a gente na PJ Visa. Obrigado mais uma vez pela sua audiência. Amanhã tem mais vídeo. Eu espero você. E não esquece de assinar o canal, ativar o sininho das notificações, compartilhar com quem realmente merece. E claro, você deixar aqui embaixo a sua colaboração. Eu conto com isso. Beijo no seu coração. Fique bem até o próximo vídeo. Que Deus abençoe você e sua família. Tchau.